Mundo Pet. Oferecimento. Centagro. E Casa do Tosador. Hoje, em clima de Páscoa, o nosso quadro está recheado de assuntos importantes. Vem comigo. Quando falamos em Páscoa, qual animalzinho vem à cabeça de vocês? O coelhinho, né? Então hoje a gente vai falar um pouco sobre o coelho aqui e eu vou conversar com a Ana Cristina, que é dona do Tico, que é um coelho, para ver como que é a rotina de ter um coelho em casa. Então eu tô aqui com a Ana Cristina, que é a dona do coelhinho Tico, né? Pra gente ver como que é a rotina em casa de quem tem um coelho. Oi, Ana Cristina, tudo bem? Tudo bom. Como que é, como que o Tico veio parar na sua vida? Me conta um pouco mais sobre ele. Então, algumas pessoas que eu conhecia tinham um coelho, eu achava um bichinho muito fofinho e quis ter um coelho também. Sim, aí ele veio, você adquiriu ele e ele vive em gaiola, como que é um pouco da rotina mesmo? Então, algumas pessoas até acreditam que um coelho possa, né, viver numa gaiola, mas jamais, né, nenhum bichinho poderia ser... Engaiolado, né? Exatamente. Então, ele principalmente é um animal silvestre, ele vive solto na minha casa e claro que a gente tem que ter alguns cuidados, né? Sim. Por exemplo, ele é um roedor, então ele pode comer um monte de coisa que tem no chão e isso é ruim pra gente e é ruim pra ele também, ele pode morrer por conta disso. Então, por exemplo, a gente não pode deixar chinelo no chão, nenhum sapato, fios ele costuma comer, então os fios são encapados em casa, tem que tomar todos esses cuidados. Tudo adaptado pra ele mesmo. Tudo adaptado pra ele. Ele sobe o sofá, cama. Ele pula em cama box, ele pula no sofá, ele pula super alto. Então, assim, tem que tomar muito cuidado pelo bem dele, né? Principalmente. Sim. E agora vamos conversar com o médico veterinário, Dr. Fábio Franco, a respeito dos cuidados que devemos ter com os coelhos. Gente, queria saber mais sobre o coelho, como que é, quais são os cuidados, alimentação, conta um pouco pra gente. Bom, vamos lá. É um prazer estar falando com vocês. Obrigada. Vamos falar um pouquinho sobre os coelhos, então. Eu acredito que agora a gente está entrando numa fase bem crítica, né? Que Páscoa, é a Páscoa, né? Chegando por aí. Então é importante que as pessoas saibam, antes de adquirir um animal, algumas informações úteis para a qualidade de vida desse animal. Sim. Então vamos listar a primeira delas como expectativa de vida. Então são animais que podem viver até 12 anos. Então na natureza são herbívoros restritos. Então o que quer dizer isso? Então comem mato, comem grama, comem casca de árvore. Quando a gente traz para cativeiro, o que a gente serve? Ração. E a gente tem que adaptar o ambiente a eles, né? A gente tem que adaptar de forma que isso não se transforme numa... um problema. Uma alimentação industrializada que se torna um problema. Assim, existem várias patologias ligadas à nutrição por conta disso. Sim. Então deve servir frutas, legumes e verduras para esses animais, focando em verduras verde escura sempre, frutas sempre com casca e sem semente. A cenoura, que todo mundo já sabe, o coelho já associa a cenoura. A cenoura, que nem sempre todos gostam, tá, né? Mas a cenoura também pode ser servida. E os legumes podem ser cru ou cozidos. Outra coisa importante é, quando você adquire um animal desse, normalmente você adquire uma gaiola junto. Muito cuidado. Fica só na gaiola, não cuida da gaiola. Porque a gaiola cada vez é uma gaiola menor, existem muitas gaiolas boas, grandes no mercado, mas cada vez mais tem diminuído o tamanho do coelho e da gaiola. Do ambiente, aí vai diminuindo tudo. E do ambiente também, né? Do dono, do doutor, do coelho. Aí começa a diminuir tudo e... Então, o que eu indico é que esse animal possa ficar solto pelo menos um período do dia ou da noite. Como eles têm hábito noturno ou crepuscular, então o ideal é, chegou do trabalho, chegou do serviço, deixa solto, né? Normalmente as pessoas trabalham durante o dia, abre a gaiola, deixa esse animal solto, correr pela casa. Lembrar que nunca, em hipótese nenhuma, pegar o coelho pela orelha. É o que mais se faz em Mascota, eu costumo dizer assim, mas coelhos pegam pela orelha. Tente suspender você mesmo pela orelha. E aí você vai ver qual é a dor que isso gera. Fábio, muito obrigado por participar aqui com a gente. Muito feliz em ter você aqui. Gente, agora a gente vai falar... É Páscoa, mas cuidado. É uma vida, não é um objeto. Então, assim, não... Páscoa é ovo de Páscoa, é chocolate, não é coelho. Adquira um coelho realmente se você for ter ele como bichinho de estimação. Porque depois de uns dias você vai dar pra criança, ganha, você vai ter que descartar. E não é isso que a gente frisa muito isso daqui aqui, tá bom? Então, muito cuidado na hora de adquirir um coelho.
vamos falar um pouquinho sobre os cuidados com essa época, com os ovos de Páscoa, o chocolate, tá bom? Vem comigo. Quando falamos no delicioso chocolate, porém vilão nessa época do ano para os nossos pets, devemos ter muito cuidado onde esses chocolates vão ficar, porque ele pode ingerir e é tóxico, né? E nós vamos explicar um pouco mais sobre isso para vocês. Então, gente, quais são os cuidados que nós devemos ter na Páscoa com os cães e os gatos, né? Na hora da ingestão do chocolate. Primeiro, cuidado, porque gato é muito ágil, né? Então, ele sobe e desce, às vezes vocês acham que tá em cima de uma mesa, tá protegendo do cachorro, mas o gato consegue pegar. Então, cuidado, porque o pessoal, às vezes, abre o ovo na sala e aí deixa lá em cima do sofá e o bicho vai e pega. Então, muito cuidado onde vai armazenar esse chocolate, tá? Qual é o problema do chocolate em si? O chocolate, o problema dele é a teobromina, que é um alcaloide derivado do cacau. O organismo humano, ele metaboliza. O dos cães e gatos, dos animais, não metaboliza. E aí intoxica, tá? Pode ser fatal, tá? Isso daí vai causar sintomas como vômito, diarreia, taquicardia. Então, assim, tem N coisas. Cuidado, viu que ingeriu? Claro que o animal não precisa comer 1 quilo de chocolate. Pouquinho, ele já consegue ter sérios problemas, tá? Então, viu que teve uma ingestão, corre com o veterinário, que é uma época bem comum disso acontecer. Então, gente, definitivamente, ovo de Páscoa não é pra cachorro, não é pra animais, tá? Deixem essas delícias pra gente. Uma feliz Páscoa a todos, um beijo da Tia Lu e tchau! Mundo Pet. Oferecimento Centagro e Casa do Tosador.